sejam bem-vindos ao nosso canal. Se inscreva e deixe seu like e vamos direto para a notícia. Tomás Costa é agredido pelo pai e chama a polícia, tremendo de ódio. Veja. Tomás Costa, que formou o elenco mirim de Carrossel 2012, no SBT, chamou a polícia após se envolver em uma briga com seu pai, Roberto Costa, nos últimos dias. O ator de 17 anos de idade relatou, segundo notícias da TV Traço, por meio de stories no Instagram, que o patriarca invadiu a casa onde ele mora com a mãe, Luciana Santos, acuizado e partiu para cima do jovem. E aí, o que você achou? Comentem. Muito obrigado por nos assistir. Deixe seu like e sua opinião e ative as notificações para ficar por dentro de tudo. Voltem sempre ao nosso canal. Grande beijo e um forte abraço. Fui.